Oh, pega já na chapa, mano. Espera, eles vão sair, eles vão sair, eles vão E oh, mano, sair. posso ou não posso? Oh, mano, eles vão sair. Oh, mano, estás Eles a vão ver? Olha, vou sair, eles vão começar a sair. Está à ouvir, frente do mano. carro, vai, está à frente do carro. Vai, está aí. Está a ficar, está a ficar, está a ficar, parem. Ela está a ficar. É tiro nela. Olha o João Pinheiro, olha o João Pinheiro. Não deixa o João Pinheiro, não deixa o João Pinheiro. Olha o João Pinheiro aqui, olha o João. Está aqui. Acho que é do gajo, mano. Está aqui. Estou quase a matar. Para o gajo, não fujam, é possível. Fujam! Fujam! Ela tem uma empata, Ela está surda! Fui daqui, dei a barra que eu, caralho.